Eu sei que alguns de vocês sentiram falta da Honda aqui nesse canal, por isso, hoje trouxe uma novidade para vocês, NX500. Apresentadas nas cores vermelho, também temos o branco perolizado e por fim o preto perolizado. Com imponência e sofisticação, essa moto trouxe muitas novidades para a Honda, com um painel lindo em TFT colorido, freios ABS, bancos mais confortáveis e também uma visibilidade melhor para o piloto, com potência máxima de 49,6 cavalos a 8.500 RPM. Um ponto importante sobre essa moto é que ela utiliza o mesmo motor da CB500X, o mesmo motor bicilíndrico, mas é claro, a NX500 trouxe melhorias e um visual mais aventureiro. Uma moto confiável e confortável também, tanto para quem quer andar na cidade e também para quem deseja viajar, porque além disso é uma moto muito econômica e confortável para as viagens, fazendo em média 27,8 km com litro. Uma moto confiável que não vai te dar dor de cabeça. E aí, terá uma dessa na garagem? Muito obrigado por assistir e nos vemos no próximo vídeo.